Aqui quem fala é o Vinecraft, trazendo mais um vídeo pro canal. Bom galera, hoje eu estou trazendo aqui um vídeo. Vou mostrar um pouco sobre o ejetor, como ele funciona e qual é a função do ejetor, como vocês estão vendo aí. Bom galera, vamos aqui começar. E também eu vou mostrar como eu falei no vídeo ontem, não tinha achado uma forma de apagar o fogo. Aqui é a lareira automática e eu não sabia como apagar. Aí eu botava blocos pra tirar a água, que aqui eu boto água nesse ejetor e apaga. Aí apagou. Aí galera, na hora de apagar eu fazia isso, ó. Mas só que eu tava lendo um pouco sobre o ejetor, eu vi lá que são dos itens. Tipo, aqui, se eu for modo, aqui vamos usar o modo de tirar lava. Eu acho que eu botei aqui, eu botei lava. E se ontem fosse, eu não ia saber apagar. Então, para apagar essa lava, eu descobri uma forma, que é botar o balde vazio. Bom galera, eu não sabia disso, porque eu pensava que o balde vazio não tinha nenhuma função. Tipo, na minha cabeça eu tinha que não tinha uma função, porque não tinha funcionar. Aí eu vendo como eu pensava que não tinha nenhuma função, usava ele para tirar água. Então eu fui só testar, fazendo um testezinho básico. Funcionou realmente, ele tira água. E eu pude melhorar essa maneira aqui, que foi botando ele, depois bota o balde, aí bota uma água, só que o negócio que o balde ele não vai depois da água, ele vai junto, ele vai se tornar, ficar na mesma casinha ali do quadrado, que eu não sei o que é isso. Então aqui galera, a forma de apagar tá aqui pra vocês. Aqui não deu por causa que eu tinha colocado muito, então, mas vai dar certo. Você bota a água e tira a água. Só um minuto, deixa eu botar o balde. Tirou já. Então ó, fogo, nasce fogo, tira a água, fogo e tira a água. Bom galera, tá aí, essa foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E só um minuto pessoal, falar aqui desse liberador. O liberador ele tem uma diferença do ejetor. Ele dropa os itens. Ele tipo, água, não vai botar água, se não vai fazer a função da água. Ele vai apenas dropar. Pronto, vai dropar água, você vai pegar. E é a diferença do ejetor, que se você for ligar o ejetor, ele vai fazer a função do item. Então galera, foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, vou postar mais vezes sempre que eu puder. Essa foi a correção e falou!